This is not about born of poverty. This has nothing to do with black supremacy. Para, Laura, não grite. Levanta ele, homem! Bora, Tom! Mete em coxa lá do fundo, caralho! Bora, pega ele! Tira esse pé daí! Levanta ele, porra! Tira o pé daí! Bora, ele pega ele! Abre a guarda! Pega ele, porra! Abre a guarda, Romelinho! Pega ele, porra! Abre a guarda aí! Pega ele, porra! Levanta ele! Segura uma manga, levanta o pé! Levanta ele, porra! Agora levanta! Olha ninguém! Olha aqui! Manga, o pé e levanta! Levanta, porra! Isso, levanta, porra! Vai afastando! Sorte isso aí! Sorte que ele tá abrindo! Bora, come! Pega ele, porra! Vai, Romerinho! Continua abrindo! Bora, come! Vai, pega ele, porra! Pega ele, porra! Olha aqui pra mim! Me enforca ele! Olha o braço! Olha o braço! Olha o braço dele!